Quando você pega no início da vida um bebê que você interfere, que você não atende, que você abandona, que você não acolhe, você está proporcionando a esse bebê uma base de total desorganização. Esse é o bebê que vai chorar bastante para ser visto. Ele entende que esse choro é uma forma de sobrevivência. Eu preciso chorar, eu preciso me jogar no chão, eu preciso bater a cabeça na parede para ser visto. Isso é a manha. Então, manha não é uma coisa ruim que a criança faz. Manha é um mecanismo de sobrevivência ao abandono. É muito importante que vocês entendam isso.